subzinho na montanha. Uma treinada aqui, né? O pneu traseiro tá ruim, né? Tem que trocar. Aqui meio na manhã, senão escorrega. O cara o gato ali já sumiu, hein? Aqui, ó. Da hora. Os homens ali, né? Que a polícia fica escondida aí, só esperando um louco passar aí. A GoPro tá com um problema, meu. Passou devagar que eu gosto dessa paisagem aqui, ó. Muito louco, meu. Se Deus quiser, né? Ficaremos também aí. Capiroto aí atrás.
é uma CB400? Não sabemos. Para deixar a câmera, mas não dá, não tem nem acostamento ali na montanha. Vamos ver na outra montanha se tem alguma coisa. Deixar ela aqui, ó. Vamos ver se nós conseguimos.